Olá pessoal, sejam bem-vindos novamente ao podcast do portal Crítica Desapiedada. Nesse episódio, reproduziremos a live autogestionária feita no dia 2 de maio com o professor e militante marxista Lisandro Braga. O tema de nosso encontro virtual foi Lupa em Proletariado e Lutas de Classes na Contemporaneidade. Lisandro é professor de Sociologia pela Universidade Federal do Paraná, doutor em Sociologia pela UFG e militante do movimento autogestionário, MOVAUD. A live faz parte das atividades virtuais realizadas pelo portal Crítica Desapiedada, visando a formação revolucionária nesse período de quarentena. Ao longo das próximas semanas, iremos publicar todas as lives autogestionárias gravadas para os que não puderam participar. Para mais informações sobre nossas atividades e material para estudo marxista, acesse criticadesapiedada.com.br. É isso, pessoal. Bons estudos. Mas antes mesmo de iniciar o diálogo aqui com vocês sobre esse tema, né, Lupa em Proletariado e Luta de Classes na Contemporaneidade, eu gostaria de estar agradecendo o Gabriel, o Felipe, né, que são dos responsáveis por essa iniciativa, que é plausível, inclusive, né, muito interessante e necessária, né? Principalmente nesse contexto aí de quarentena, que a gente acaba ficando isolado e um pouco restrito nesse tipo de ação, né? Então, parabéns pela iniciativa e obrigado pelo convite. Eu espero atender a expectativa de vocês. Bom, a questão sobre o Lumpen Proletariado, ela é uma questão que envolve, né, uma outra maior, que é a questão acerca da teoria marxista das classes sociais, né? E pensando nessa teoria das classes sociais, o que a gente pode dizer é que uma teoria marxista das classes sociais no capitalismo, né, ela é uma teoria, pensando principalmente na obra do Marx e Engels, né, ou seja, no momento original ali da teoria marxista, ela é uma teoria que se encontra incompleta, não é? Com inconsistências e até mesmo com senectudes, né? Ou seja, com o limite, que é o limite da própria época, né? Ou seja, deram conta da análise, como não poderia deixar de ser, de uma análise daquela realidade, não de uma análise sobre toda e qualquer realidade, não é? Nesse sentido, então, uma tarefa de pensar a teoria marxista das classes sociais, ela remete à necessidade de uma leitura, né, do conjunto da obra de Marx e Engels, né? Ou seja, das obras que o Marx produziu sozinho, mas também de algumas obras que ele produziu com Engels, né? Por quê? Porque, como ela não existe sistematizada numa obra X ou num capítulo Y, né, ela está dispersa ao longo dessa vasta obra, então ela exige esse sacrifício, digamos assim, de uma leitura de toda a sua obra, e com esse cuidado específico, né, ou seja, o cuidado específico de estar buscando nessa obra elementos que nos possibilite uma espécie de montagem do quebra-cabeças, né, de uma teoria das classes sociais. Eu digo isso porque nos últimos 10 anos, aproximadamente, venho tentando realizar, né, esse processo de extrair uma teoria das classes sociais na obra do Marx, e é um processo de leitura, de releitura das obras, distinto,
Porque ao invés de você estar procurando, como se faz no primeiro momento, ler a obra no seu todo, compreender a proposta da obra, né? Nessa leitura você tem o propósito de encontrar elementos específicos de uma teoria das classes sociais para tentar aí extrair, né, uma possível teoria, mesmo que incompleta, das classes sociais na obra de Marx e Engels, né? E nessa busca, nesse estudo, o que se pode encontrar na teoria marxista é que a caracterização de uma classe social remete à compreensão de que os indivíduos que compõem uma classe social, né, precisam necessariamente, para compor a mesma classe social, possuir um modo de vida, né, derivado desses indivíduos. Juntamente com esse modo de vida, os interesses que brotam deles, né? Seja, que interesses esse modo de vida gera, tanto interesses imediatos quanto interesses históricos, né? E, por conseguinte, que alianças ou oposição de classe à busca por tais interesses leva os indivíduos a travar. Ou seja, como que eles se posicionam a partir desse modo de vida e dos interesses que nascem dele na luta de classes, aliando-se ou se opondo a determinadas outras classes, né? Então, me parece que um conceito marxista, essencialmente, de classes sociais, remete a essa compreensão. Ou seja, a percepção do modo de vida de uma classe, os interesses que nascem e a luta de classes que deriva da busca por tais interesses, aliando-se ou realizando, fazendo uma oposição a outras classes, né? E me parece que isso é uma... A partir do momento que se percebe isso, facilita a compreensão da dinâmica da luta de classes nas sociedades, né, de forma classista, né, nas sociedades classistas de forma geral e também na sociedade capitalista, né? Então, a gente percebe isso quando, por exemplo, no maio de 68, se percebe claramente uma aliança entre movimento operário e movimento estudantil, né? Ou seja, uma aliança, por mais que seja de classe com grupo social, mas esse grupo social também carrega uma pertença de classe, né? A aliança entre operários e lumpenproletários na Argentina contemporânea, na luta contra o neoliberalismo, que eu vou mencionar mais adiante com um pouco mais de detalhe, né? Quando discutir a questão da luta de classes na contemporaneidade. Assim como também a gente percebe na constante regularização das relações sociais capitalistas, né, que a burocracia, juntamente com outras classes, como a intelectualidade, geram, né? Ou seja, como que essas classes, em nome dos seus interesses, mas também dos interesses de outras classes, estabelecem alianças, né, ou auxilia a dominação de outras classes sociais. Bom, então, nesse sentido, é necessário avançar, né, nessa análise para perceber, então, além dessa caracterização das classes sociais, ou seja, além de um possível conceito de marxista de classe social, é possível também avançar na percepção de uma infinidade, digamos assim, de classes sociais que já eram percebidas pelo próprio Marx e Engels em suas análises originais, né? Então, ao contrário do que algumas análises que eu intitulo de pseudo-marxistas, no sentido de que utilizam uma linguagem marxista, se dizem partir, né, dessa teoria para analisar a realidade, quanto, na verdade, muitas vezes faz é deformar a teoria marxista, né, por uma questão de perspectiva mesmo, né, ou seja, não partindo da mesma perspectiva de classe que a teoria marxista
e o método dialético parte, ou por uma questão mesmo de dificuldade de compreensão da teoria, né? Ou aquilo que o sociólogo Nildo Viana chama de cegueira das interpretações na leitura da obra do Marx, acabou difundindo a ideia segundo a qual na sociedade capitalista só existem duas classes sociais, que é a burguesia e o proletariado, e que todas as demais, todos os demais indivíduos pertencem a camadas sociais, né? No entanto, não definiram o que é essa camada social, nem o Lenin definiu, nem exatamente os leninistas definiram, quando, na verdade, o Marx, na sua obra, ele, nas poucas vezes que utiliza o termo camada social, esse termo tem, ele é sinônimo de classe social, ou seja, não há uma diferenciação para Marx entre classe social e camada social nas obras que ele utiliza esse termo, né? E possivelmente essa interpretação se justifica numa leitura, né, enviesada, principalmente do Manifesto Comunista, quando Marx lá afirma que no capitalismo existem duas classes sociais fundamentais, que é a burguesia e o proletariado. Mas o fato de dizer que são fundamentais não permite interpretar que são as únicas. A própria necessidade de caracterizar tais classes como fundamentais já subentende a existência de outras classes, né? E o que, na verdade, Marx estava discutindo e discute ao longo das suas outras obras, principalmente no Capital, sobre essas classes sociais, é a compreensão segundo a qual todo modo de produção classista, né, tem na sua base duas classes sociais, ou seja, no fundamento da sociedade, onde a sociedade produz e reproduz as condições materiais de existência dela, né, existem ali duas classes sociais, e por isso as classes fundamentais. Mas é interessante que a própria produção da sociedade capitalista, ou seja, a própria relação existente entre burguesia e proletariado, essas classes fundamentais na produção da sociedade capitalista, ou seja, na produção da mercadoria, necessita de outras classes sociais responsáveis por criar condições reprodutoras da própria produção de capital, né? Ou seja, a existência de burguesia e proletariado e o conflito de classe entre essas duas classes gera necessidade de outras classes, né? Classes que vão estar atuando, digamos assim, na esfera da reprodução da sociedade capitalista e não na produção, né? Ou seja, as classes que estariam naquilo que chamamos de formas de regularização das relações sociais, né? Então, você tem ali na própria relação burguesia-proletariado a burocracia empresarial que administra a empresa, que controla o proletariado, né? A burocracia estatal, a burocracia partidária a partir da emergência do sistema eleitoral partidário, a burocracia sindical a partir do momento que o sindicato se torna uma instituição burguesa, né? Assim por diante, a intelectualidade, jornalistas, advogados, economistas, acadêmicos que precisam produzir ideologias, né, que justifiquem, mas também que reproduzam, garanta a reprodução da sociedade capitalista. Então, nesse sentido, a relação entre burguesia e proletariado é uma relação que ela mesma, né, promove maior divisão social do trabalho e o próprio avanço do capitalismo amplia essa divisão social do trabalho, que significa nada mais, nada menos do que a emergência de uma diversidade de outras classes sociais, né? E o próprio lumpenproletariado, que é tema da nossa conversa aqui hoje, é uma dessas classes sociais, né? O lumpenproletariado, desde que o capitalismo se consolida, ele é uma classe que faz parte da dinâmica da produção e reprodução da sociedade capitalista, né? Ou seja, o lumpenproletariado é aquela classe social
que está à margem da divisão social do trabalho. Ou seja, aquela classe que mesmo desejando participar da produção capitalista, não consegue, né? Ou seja, mesmo dispondo de força de trabalho para vender, não consegue vender em condições normais do próprio capitalismo. Então, é o que o Marx vai chamar também de uma superpopulação, ou uma população sobrante, né? E é interessante que essa classe social, o lumpenproletariado, ele é mencionado, né, frequentemente em várias obras do Marx e Engels, né? Ou seja, não é em uma ou outra obra apenas que ele aparece, mas ele aparece praticamente, no caso do Marx, praticamente em todas as obras, né? Há uma referência a essa classe social. E é interessante constatar isso, porque isso nos leva a questionar também, né, por que razões, então, o lumpenproletariado foi marginalizado também da produção teórica, né? Ou seja, uma classe social, como eu afirmo na minha obra Classe em Farrapos, é uma classe social que ela é marginalizada da divisão social do trabalho, mas também foi marginalizada das análises teóricas, inclusive no interior do marxismo, né? E no interior desse, quer dizer, no suposto marxismo, digamos assim, inclusive no interior desse, qual é também a razão para que essa classe social tenha sido tão deformada ideologicamente? Ou seja, as análises dessa classe social foram análises ideológicas. O que que explica isso, né? Essa é uma outra questão que eu venho trabalhando com ela. Preciso ainda sistematizar melhor, mas já nesses meus estudos aí, né, que resultaram tanto na minha dissertação quanto na minha tese de doutorado, resultaram nos meus dois livros, né, Classe em Farrapos e Repressão Estatal e Capital Comunicacional, que é esse livro que saiu esse ano, né, tá fresquinho, digamos assim, e que já tem apontamentos, né, caminhos e algumas respostas para essa problematização, né. Bom, e para entender, então, como que ele foi tanto marginalizado nas análises, né, quanto também deformado em algumas análises, eu gostaria primeiro de tentar localizar o lumpenproletariado na obra do próprio Marx e Engels. Claro que muitas pessoas que estão assistindo agora já devem ter lido, né, as obras do Marx, uma ou outra, e deve recordar a menção, né, ao lumpenproletariado. Mas, bom, o lumpenproletariado, como eu disse, aparece em praticamente todas as obras do Marx, né? Se a gente pegar, por exemplo, na ideologia alemã, ele aparece lá, né, quando Marx e Engels discutindo a luta de classes entre patrícios e escravos na Roma Antiga, menciona os plebeus como aquela classe intermediária, né, que não é escravo, mas também não é livre completamente, né? Ou seja, os plebeus como lumpenproletariado. Interessante que no contexto discursivo dessa obra, é um contexto discursivo sobre as classes sociais. Esse é um outro ponto interessante de frisar. Em todas as menções sobre o lumpenproletariado, ele está localizado em um contexto discursivo de Marx e Engels sobre as classes sociais. Ou seja, está subentendido também como uma classe social. No Manifesto Comunista, ocorre o mesmo, né? Ou seja, um manifesto de um contexto de luta de classes radicalizada, como era aquele no qual o Manifesto Comunista foi produzido, né? Marx vai discutir ali, diante também de um contexto discursivo sobre uma luta revolucionária, ou seja, sobre uma luta do lumpenproletariado revolucionário contra a burguesia, né, vai se discutir a postura política das diversas outras classes sociais, nos dando aí já duas lições, de que Marx, mesmo no Manifesto Comunista, já apresenta diversas outras classes sociais, quando ele menciona, né, na luta contra a burguesia, apenas o proletariado é aquela classe revolucionária, ele menciona uma diversidade de outras classes sociais, né, o que faz com que a gente
possa afirmar que não se trata apenas de uma má interpretação leninista acerca da existência apenas de burguesia e proletariado como classe social, porque na mesma obra em que Marx fala que elas são as classes fundamentais, no manifesto, ele menciona também a existência de diversas outras classes sociais, né? E dizendo, olha, diante dessa luta aí, apenas o proletariado tem uma postura revolucionária, né? Enquanto as outras classes, todas elas estão lutando para garantir os seus próprios interesses. E esses interesses dependem da manutenção do capitalismo, portanto, são classes sociais conservadoras, né? A discussão sobre o Lumpen no manifesto aparece aí. No entanto, quando vá se falar, quando chega a menção sobre o Lumpen proletariado, esse trecho também ele é deformado, ele é recortado arbitrariamente, valorizando uma parte em detrimento de outra. Porque o que o Marx diz com Engels, né, lá no Manifesto Comunista, sobre a postura política do Lumpen proletariado nesse contexto? Ele vai dizer que o Lumpen proletariado, né, pode, aqui e ali, ou seja, nesse ou naquele contexto, ser levado para a luta revolucionária. Ou seja, pode estabelecer uma aliança com o proletariado em um contexto de luta revolucionária. Apresenta-se como uma possibilidade concreta, pelo menos na análise que esses estão fazendo, né? No entanto, continua a citação, devido às suas condições de existência, algo que deve ser muito bem compreendido por qualquer marxista, o Lumpen proletariado tende a ser vendido, tende a se vender, né, ao reacionarismo, ou às tramas reacionárias. Esses cliques que aparecem são intervenções? Já não, né? A gente vai deixar um momento específico para a intervenção mesmo. Ok. Gabriel, qualquer coisa que precisar me interromper, você o faça, por favor. Posso continuar, né? Okay. Então, nesse sentido, Marx e Engels via na postura do Lumpen proletariado duas possibilidades na postura política, né? Ou seja, a possibilidade de contribuir com a luta revolucionária em uma aliança com o proletariado, mas também a possibilidade, que é uma tendência mais forte devido às condições de existência do Lumpen proletariado, ou seja, aquela classe marginal, né, que tem sérias dificuldades para se reproduzir em condições capitalistas, de vender sua força de trabalho, adquirir salário, dinheiro para consumir as coisas, né? Que tudo é mercadoria na sociedade capitalista. Então, essas condições de existência fazem, de fato, com que essa classe tenha uma maior tendência à cooptação. No entanto, essa tendência não é uma essência nata do Lumpen proletariado, que pode ser constatada em qualquer época, em qualquer período, né? Em qualquer contexto, digamos assim. Como muitos afirmo, né? Inclusive é o caso do Alberto Passos Guimarães, na sua obra Classes Perigosas, Banditismo Urbano e Rural no Brasil, que ele chega a grifar, né, que o Lumpen proletariado nunca contribuiu, que Marx e Engels nunca depositaram esperança no Lumpen proletariado, que essa classe é por excelência reacionária e assim por diante. Essa é uma leitura não marxista, eu diria até mesmo que antimarxista. Por quê? Porque lá no Marx e Engels não aparece assim, né? Lá aparece exatamente o contrário, como uma possibilidade de contribuir com uma luta. Então, essa primeira parte dessa possibilidade foi abstraída, foi escondida, inclusive, né? E supervalorizado a tendência mais forte de que as suas condições de existência levam, né, majoritariamente, tendencialmente, a uma cooptação reacionária, né? Então, é isso que está lá no Manifesto Comunista, e não apenas a segunda tendência, né? E aí, claro, no 18 Brumário, na luta de classes na França, né, que são obras posteriores, essa possibilidade da
da cooptação reacionária se efetivam no 18 Brumário e na luta de classes ali, né? Ou seja, quando principalmente Luiz Bonaparte monta lá a sociedade, né, do 21 de dezembro, se eu não estiver enganado, que é, na verdade, uma espécie de guarda pessoal do próprio Luiz Bonaparte, né? Ou seja, aqueles que se organizam para fazer volume na recepção de uma viagem do imperador, aqueles que são utilizados, inclusive, como guarda-costa violenta pessoal do imperador, né, que era também utilizado nas lutas contra as revoltas operárias e assim por diante. Então, ali, de fato, ocorreu, né, ou seja, confirmou-se essa possibilidade. No Capital também o lumpenproletariado aparece, não é? Principalmente ali no volume 2, no capítulo 23, quando ele vai discutir a lei geral da acumulação capitalista. Mas nessas análises, nessas obras, né, estão discutindo-se outras questões que não especificamente uma teoria sistematizada das classes sociais. Então não há nenhuma preocupação rigorosa na caracterização efetiva, concreta, das classes sociais, assim como das suas frações de classe, né? Esse é um cuidado na leitura. Ou seja, buscar essa teoria pronta, acabada, em Marx, não vai encontrar. Mas vai encontrar elementos riquíssimos para construir, né, para montar esse quebra-cabeça e apresentar aí uma teoria marxista. Então, por exemplo, na análise que aparece no Capital, o lumpenproletariado também não é definido, né? Concretamente, ele não está claro que classe é o lumpenproletariado. Ele aparece como uma espécie de sedimento mais profundo da superpopulação relativa, ou seja, dessa superpopulação que sobra para as necessidades do capital, né? E que seria aquela que habita a esfera do pauperismo, o que é questionável. E quem seria, então, os outros sedimentos dessa população super relativa, que também está marginalizado na divisão social do trabalho? Então, abre brechas, né? Essas inconsistências abre brecha para questionar o conceito de lumpenproletariado pronto na obra do Marx, né? Mas a grande questão, e é o que eu venho insistindo em dizer e fazer, é que é necessário ir além de Marx sem necessariamente abandoná-lo. Pelo contrário, para ir além de Marx é necessário estar com os fundamentos do Marx, ou seja, está com o materialismo histórico-dialético e com a própria teoria marxista e tentando compreender aí esse limite do período, né? Do período e da proposta dessas obras. O que também, nesse caso aí, nos faz a acreditar que a própria dinâmica da proletarização e da lumpenproletarização no regime de acumulação extensivo, ou seja, no século XIX, era distinta da dinâmica de hoje, né? Ou seja, o processo de proletarização, lumpenproletarização, vinha acompanhado de uma nova proletarização em curtos espaços de tempo. Na contemporaneidade, isso já não ocorre. O que ocorre é a consolidação desse modo de vida para uma grande quantidade, cada vez maior, inclusive, de pessoas que passam a viver à margem mesmo da divisão social do trabalho. Ou seja, pessoas, como apontam alguns estudos, que passam 70% da sua vida na condição de marginal. Ou seja, sem conseguir vender força de trabalho e vivendo à margem do subemprego, da esmola, né, da mendicância, da assistência social e assim por diante. Então, isso talvez nos ajude também, é algo que eu preciso sistematizar também, mas nos ajude a entender o porquê dessa inconsistência também no conceito de lumpenproletariado em Marx, né? Ou seja, a saída do proletariado para o lumpenproletariado e um retorno era uma dinâmica que ocorria com uma certa frequência e dificultava a percepção da consolidação de um modo de vida específico, que era o modo de vida do lumpenproletariado, né? Então, claro, Marx não chegou a concluir isso, apesar de ser uma proposta dele, mas já está ali os elementos para a gente melhor compreender as classes e especificamente o lumpenproletariado. E outra obra também que a gente pode dizer que aparece essa análise é na obra do Engels,
as guerras camponesas na Alemanha, onde ele vai mostrar que a existência do lumpenproletariado é um fenômeno comum a todas as sociedades classistas, ou aquilo que ele chama de todas as sociedades civilizadas, que são sociedades de classes, né? Por mais irônico que soe, né? Essa expressão. E o lumpenproletariado, nessa análise do Engels, também está sempre envolvido na luta de classes, né? Então, o cuidado principal é exatamente isso. Ler o lumpenproletariado no interior de um contexto discursivo sobre as classes sociais e as suas lutas. E isso, para mim, né, assim como para outros intelectuais, como é o caso do Nildo Viana, que tem uma obra, né, que é a obra na qual, dentre várias tantas, a obra na qual me fundamento para pensar as classes sociais no marxismo, que é a obra Teoria das Classes Sociais, de Karl Marx, né? Então, essa obra é uma grande referência para eu estar pensando o lumpenproletariado também. Então, nesse sentido, o lumpenproletariado ali, nessas obras, já está subentendido como classe social. Tanto é que ele aparece sempre num contexto discursivo sobre as classes e suas lutas, né? E isso me parece suficiente, além de outros elementos, mas me parece suficiente para compreender o lumpenproletariado como uma classe social. Né? Coisa que ainda hoje gera arrepio em pseudos marxistas. Quando você fala do lumpen, eles vão dizer exatamente o contrário. Ah, mas isso não é marxismo, isso não é Marx. Né? Marx, o lumpen é sempre reacionário. Eu já vi milhares de pessoas ditas marxistas afirmarem isso. Né? Então, eu digo que essa não é a interpretação correta da postura política do lumpenproletariado em Marx e Engels, né? E aí a necessidade, então, de apresentar uma interpretação correta dessa classe social por duas razões centrais. Uma razão é que contribui para a compreensão das tendências políticas dessa classe na contemporaneidade, ou seja, auxilia numa melhor compreensão da nova dinâmica da luta de classes na contemporaneidade, né? Tarefa essa que para nós, revolucionários, né, é essencial para melhor intervir na luta de classes, ou seja, compreender a sua dinâmica, né, e, consequentemente, interferir na luta de classes, oferecendo interpretações, análises, teorias revolucionárias que contribuam para o avanço da luta revolucionária no interior de um bloco revolucionário. Não é? Então, essa seria uma importância primordial. Mas outra importância também é a necessidade de definitivamente superarmos esse preconceito ideológico contra o lumpenproletariado. Preconceito esse que nem sequer no Marx e Engels está exatamente da forma como pinta, né? E essa é uma ameaça à interpretação correta do marxismo que existe, infelizmente, desde sempre, que é interpretar o marxismo a partir das suas caricaturas grotescas, né? Como as caricaturas oferecidas pelo leninismo, stalinismo, trotskismo e outros derivados daí. Certo? Então, necessitamos superar esse preconceito ideológico. Porque eu já vi, inclusive, teóricos ditos marxistas utilizar esse preconceito ideológico para justificar o seu preconceito concreto na vida real, cotidiana, contra o lumpenproletariado. Né? Então, nesse sentido, é necessário, a partir do marxismo, a partir do materialismo histórico-dialético e da própria teoria marxista, ressignificar o conceito de lumpenproletariado. Ressignificando-o, interpretando como uma classe marginal do capitalismo que equivale à totalidade do exército industrial de reserva, porque a totalidade do exército industrial de reserva possui um modo de vida comum, interesses comuns derivados desse modo de vida e também a aliança de classes para garantir esses interesses. Aí sim, em contextos específicos, em casos concretos, analisar se essa tentativa pela busca dos interesses imediatos são se vendendo à cooptação, ou se essa tentativa na busca dos interesses imediatos, mas também históricos, como o fim da própria vida marginal, o fim da possibilidade de uma existência miserável, passa necessariamente por uma luta contra o capital. E, nesse sentido, só
consegue obter vitória contra o capital se estiver em aliança com a classe revolucionária, que é o proletariado. Ou seja, aquela classe que, por produzir capital, luta, né, contra o capital devido à exploração, que é a marca essencial dessa produção de capital, e, consequentemente, é a classe que, ao se mover, se vê coagida a colocar outra coisa no lugar das relações capitalistas de produção e, portanto, construir uma nova sociedade. Né? Então, nesse sentido, para o lumpenproletariado atingir os seus interesses históricos, o fim de uma vida marginal, é necessário estabelecer uma aliança com o proletariado. Aliança essa que já era visualizada como possibilidade pelo próprio Marx e Engels. Né? E aí, nesse sentido, alguns teóricos, poucos, infelizmente, depois do Marx e Engels, conseguiram avançar nessa direção. Né? E esse teórico é, por exemplo, o Frantz Fanon, na sua obra... li agorinha aqui. Deixa eu ver se eu encontro rapidamente. Só para não ficar com o nome. Condenados da Terra, né? Que foi reeditado em 2013. Então, nessa obra, o Frantz Fanon faz uma espécie de reconhecimento, né, dessa postura mais radical, mais contestadora do lumpenproletariado nas lutas pela independência na África. Né? Então, ele reconhece essa contribuição radical. E faz isso de uma forma interessante, demonstrando como que alguns setores do lumpenproletariado, em determinado momento da dinâmica da luta pela independência, contribuiu com a reação, mas que em outro momento também contribuiu, inclusive de forma armada, radical, contra, a favor, né, das lutas pela independência e assim por diante. Então, uma obra que vale a pena ler, não só por essa questão, mas por essa questão vale a pena ler para perceber como nem todos, após Marx, trilharam um caminho dogmático, né, obscurecedor e deformador da teoria marxista, mas, pelo contrário, apontou, reconheceu, né, essa possibilidade no lumpenproletariado e contribuiu para outras análises, inclusive para que outras análises avançassem, né, como é o caso da análise que eu busco realizar. Sem sombra de dúvida, o Frantz Fanon foi um diferencial para mim. Ok? Bom, então, já vimos que o lumpenproletariado já aparece, né, subentendido como uma classe social nas obras de Marx e Engels. E por que podemos hoje, já nessa ressignificação, né, ou seja, no avanço dessa teoria incompleta do Marx, por que podemos considerar o lumpenproletariado de fato uma classe social? Bom, primeiro, porque o conjunto das pessoas, dos indivíduos que compõem o exército industrial de reserva, ou seja, o conjunto das pessoas que estão à margem da divisão social do trabalho, faz com que emerja um modo de vida comum, né? Ou seja, um modo de vida com restrições, dependendo da fração lumpenproletária, com um grau maior de degradação, como é o caso do sem-teto, de mendigos, de prostitutas, né? E assim por diante. E, consequentemente, um modo de vida gera interesses. Né? Ou seja, o lumpenproletariado tem, derivado desse modo de vida, interesses imediatos. Quais são os interesses imediatos do lumpenproletariado? Comer, tomar banho, se higienizar, se abrigar do frio, da chuva, né? Ter um trabalho, receber assistência social. Todos esses são interesses imediatos, que precisam ser resolvidos imediatamente. E o lumpenproletariado, de uma forma ou de outra, né, busca resolver, seja a partir da criminalidade, seja a partir da mendicância, seja a partir da prostituição. Mas também existem interesses históricos, ou seja, interesses que apontam para o fim daquela condição.
Né? E como nós estamos falando de uma classe social, não é a condição de um ou outro indivíduo, é a condição da classe. E o fim de uma vida marginal passa necessariamente pela destruição da sociedade capitalista. Ou seja, passa por uma luta revolucionária. Então, os interesses históricos do lumpenproletariado dependem da luta proletária, ou seja, dependem do avanço da luta revolucionária para serem atingidos. Por isso, a necessidade, que eu diria urgente, do lumpenproletariado organizado se aliar ao proletariado organizado em direção a uma luta revolucionária. E, consequentemente, ao buscar isso, vai precisar se aliar ou se opor a outras classes sociais. Ou seja, precisa se envolver na luta de classes, né? Como na contemporaneidade a gente vem percebendo, né? Ou seja, a constante criminalização do lumpenproletariado pelo Estado, a constante ofensiva do Estado na sua forma neoliberal ao lumpenproletariado, né? A constante criminalização da sua própria existência, a arquitetura hostil à presença de moradores de rua em praças, lojas, embaixo de viadutos e assim por diante. Ou seja, há uma luta de classes travada entre burocracia em nome da burguesia e o lumpenproletariado. E esse precisa necessariamente se organizar contra isso, né? Ou vai ser arrastado para uma condição ainda mais degradante, né? Então, o lumpenproletariado na teoria de Marx e Engels precisa ser lido assim, né? Ou seja, na obra desses autores, como estando inacabado, não sistematizado, e, portanto, marcada por inconsistência, lacunas e até mesmo incompletudes, né? Ou seja, uma teoria incompleta. E que, de certa forma, nos coagiu a buscar superar minimamente, né? Espero ter conseguido, essas lacunas, essas inconsistências e essas incompletudes. Bom, a partir do momento, então, que a gente consegue definir o que é o lumpenproletariado, né? Ou seja, como equivalendo a essa totalidade do exército industrial de reserva, é importante, então, pensar quem é o lumpenproletariado hoje, e principalmente no interior das lutas sociais contemporâneas, né? Porque, de certa forma, essa nova realidade, ou seja, a realidade contemporânea, contribui para a gente desmistificar, a desmascarar a análise pseudo-marxista acerca da postura política dessa classe, né? Que aponta como sendo essencialmente reacionária. Por que eu digo isso? Porque a partir do regime de acumulação integral, mesmo antes, né, da sua consolidação, ainda na década de 70, a Europa já aparecia movimentos lumpenproletários se organizando. Né? O próprio Bourdieu, naquela sua obra Contra Fogo, para resistir à armadilha, ofensiva neoliberal, alguma coisa assim, ele tem um texto que ele vai dizer, né, que ele vai afirmar a emergência de um milagre social na Europa. O que ele entende como milagre social? A emergência de um movimento de desempregados. Milagre social no sentido de que, historicamente, devido àquela tendência maior de ser levado a tramas reacionárias, historicamente não é comum, né? Isso também pode ser um dos elementos que explica a ausência de análise sobre o lumpenproletariado, é que comumente o lumpenproletariado, de fato, não se organizou, né, da mesma forma como outras classes sociais. Claro, devido às suas condições materiais de existência, sem dúvida. Mas, a partir da contemporaneidade, passou a emergir movimentos lumpenproletários, né, e o Bourdieu está vendo esses movimentos como um milagre social nesse sentido. Ou seja, uma certa inovação, apesar do Marx já ter percebido essa possibilidade. Né? E daí por diante, o que ocorreu foi a eclosão, de fato, de milhares de movimentos sociais composto majoritariamente por lumpenproletários. Né? Ou seja, movimento de desempregados, movimento sem teto, movimento por luta, reconhecimento de terras, né? E assim por diante. Ou seja, na contemporaneidade, o lumpenproletariado parece
estar inserido numa dinâmica de maior participação das lutas sociais, contestando, né, a dinâmica da acumulação e reprodução da sociedade capitalista. Inclusive, a minha proposta, quando iniciei os estudos sobre o lumpen proletariado, era exatamente tentar demonstrar isso. Ou seja, que experiências comprovam, de fato, essa postura política do lumpen proletariado mais contestadora. E, sem sombra de dúvidas, o movimento de classe, não vou dizer um movimento social, mas pode estar inserido também no interior de um movimento social. O movimento social ou um movimento de classe que mais obstáculo impôs à ofensiva neoliberal, eu diria não só na América Latina, mas no mundo todo, sem sombra de dúvida, foi o movimento de desempregados na Argentina entre os anos de 1996 e 2002, conhecido como movimento piqueteiro, né? Inclusive com posturas políticas mais radicais do que setores do próprio proletariado. E é claro, né, aplicando essa percepção do Marx, dessa possibilidade em torno dessa postura política, aqui e ali, como ele dizia, ou seja, em um contexto ou outro, é que eu consegui perceber as razões, então, do porquê, o que explica a emergência desse movimento de desempregados lá na Argentina, uma vez que em vários outros países da América Latina e do mundo, como os Estados Unidos, vem também se expandindo, vendo o lumpen proletariado se expandir, ou seja, crescer numericamente, mas não necessariamente crescer em todos os lugares promovendo uma luta política, né, mais contestadora, mais radical e assim por diante. Por que na Argentina? E aí, é claro, tem uma multiplicidade de determinações que não é o meu interesse nessa fala em estar recuperando todas elas, mas apenas de buscar elementos que nos possibilite minimamente compreender essa postura mais radical na Argentina oferecida por esse movimento de classe, eu diria, um movimento essencialmente lumpen proletário, que é o movimento piqueteiro na Argentina. Deixa eu dar uma olhada no meu tempo aqui para avançar. Bom, tem acho que os meus cálculos 20 minutos, acho que é isso, né, Gabriel? Tá bom. Primeiramente, a gente precisa entender a Argentina no contexto neoliberal. A Argentina, para quem não sabe, foi considerada pelo próprio FMI, nos seus primeiros anos de implementação da forma estatal neoliberal, como uma espécie de aluno exemplar do neoliberalismo. No sentido de que, em tempo recorde, em 4 anos, conseguiu colocar quase toda a agenda neoliberal em prática na Argentina. Principalmente no que se trata de construir nichos, né, novos, entre aspas, de acumulação de capital via privatização das empresas estatais. Né. Em 4 anos, a Argentina praticamente privatiza tudo que era estatal na Argentina. Como dizia o próprio discurso do Menem, nada do que é estatal continuará na mão do Estado. E, de fato, foi o que ocorreu. Né. Então, esse processo de alteração da forma estatal para uma forma estatal neoliberal na Argentina veio acompanhado, como em vários lugares do mundo, porque é uma tendência, né, do próprio neoliberalismo, a tendência da acumulação integral, que é a acumulação contemporânea, de promover uma maior lumpen proletarização, ou seja, de ampliar o número de pessoas que passam a viver à margem da divisão social do trabalho. Né? Só para se ter uma ideia, pensando em termos de desemprego aberto, a Argentina na década de 60 e 80 tinha ali entre uma mínima de 3,8%, 6,5% de desemprego aberto. Na década de 80 tem uma redução, né? Ele se encontrava ali da década de 70 a 80 abaixo de 3%, e a gente sabe que era uma estratégia militar contra a subversão, porque a própria ditadura militar na Argentina já sabia, né, dessa tendência do lumpen proletariado em participar das lutas
mais contestadoras e via no, em cada desempregado um potencial subversivo, né? Então, investia em obras estatais para reduzir o desemprego contingente, o volume do lumpen proletário no país. Mas, a partir de 1989, ele, com o ingresso já, né, da Argentina no neoliberalismo, ela já rompe o seu teto histórico, chegando a um crescimento de 8,1%, e ali no período que eu analisei na Argentina, de 1990 a 2002, ele atinge um novo teto histórico, chegando, né, à máxima de 21,5% do desemprego aberto. Assim como o índice de desemprego, que nesse mesmo período, da década de 90 a 2002, era de 20% aproximadamente. Ou seja, somando desempregados aberto, aquilo que é contabilizado, e o subemprego, o crescimento do processo de lumpenproletarização era intenso, né? Ou seja, atingia a margem de aproximadamente 40%. Derivado disso, você tem, então, um contingente lumpenproletariado gigantesco, um modo de vida de uma parcela significativa do país consolidado à margem da divisão social do trabalho. E o desempregado, ele tende a cair no esquecimento social, né? E aí, a outra questão que é importante também, eu quero destacar, vou tentar acelerar um pouco, que é importante destacar, é que nesse processo de lumpenproletarização contemporâneo, outras classes sociais acabam migrando para o lumpenproletariado. E nesse processo de migração, elementos das classes auxiliares, da intelectualidade, da burocracia, da pequena burguesia, são introduzidos, né, elementos culturais são introduzidos na classe lumpenproletária. Então, esses elementos culturais de outras classes dão maior conscientização, reforçam a luta, faz avançar a luta, principalmente quando esses elementos são oriundos do próprio proletariado, que foi o que aconteceu na Argentina, né? Com o processo de privatização da sua petrolífera, por exemplo, em 4 anos de privatização, você tem quase 50 mil pessoas desempregadas em regiões distantes, afastadas, como em algumas regiões do norte e do sul, principalmente na Patagônia, né? Que esses operários formavam uma espécie dos operários mais bem remunerados na Argentina, e que com o neoliberalismo passam, num curto espaço de tempo, a se ver frente a frente com o desemprego aberto. Então, diante da impossibilidade, isso que caracteriza o movimento de desempregados e a sua radicalidade na Argentina, diante da impossibilidade de paralisar a produção do capital, atuaram na destruição, na criação de obstáculo à circulação do capital, ou seja, realizando corte de ruas e estradas nas regiões petroleiras. E, é claro, criando um problema econômico na Argentina, falta de combustível chegando, regiões ficando desabastecidas, e assim por diante, é que a repressão chega para dar conta dessa situação. E essa repressão se encontra com milhares de pessoas, 3 mil pessoas organizadas nas ruas, bloqueando estrada por semanas e semanas, de forma massiva, a partir da ação direta, com métodos, né, do movimento revolucionário, do proletariado, de ações como piquetes, paralisação de vias e assim por diante, construção de formas de participação e decisões políticas pautadas por uma espécie de democracia direta, decisões coletivas e horizontais em assembleias, né? Então, essa quantidade de elementos da luta revolucionária proletária foi recuperada e utilizada, mas no interior das relações de reprodução do capitalismo, não na própria produção, ou seja, na circulação. E diante da repressão massiva a essas primeiras experiências, de certa forma, com o auxílio do próprio capital comunicacional, os jornais, né, os meios de comunicação que difundiram a imagem daquelas manifestações por todo o país, que já estava repleto também de lumpen proletários, repleto de desempregados, oferecendo para o restante do país, de certa forma, um exemplo de como sair do esquecimento. Tanto é que, de 1996 a 2002, a quantidade de piquetes que emerge na Argentina vai aumentar significativamente, se eu não me engano, mais de 300%, né? E isso faz com que o país inteiro passe a sofrer com a luta operária, eu falo passa a sofrer do ponto de vista, né, da perspectiva do capital,
e revela dessa forma, então, como, né, que o lumpenproletariado, por uma série de determinações, por uma série de elementos, pode sim se inserir na luta de classes, contribuindo com o avanço da luta em direção a lutas mais radicais e até mesmo revolucionárias. Essas últimas, né, lutas revolucionárias, nós não visualizamos ainda com muita frequência o regime de acumulação integral, consequentemente não se vê o lumpenproletariado atuando nessas lutas também, mas nada diz que não podem, né, contribuir. Pelo contrário, defendo a tese de que a tendência é cada vez maior que o lumpenproletariado seja jogado na luta de classes numa direção mais revolucionária. Eu não vou me estender porque o meu tempo já esgotou e também porque fica cansativo, mas eu diria para vocês que quem tiver interesse em entender melhor essa dinâmica da luta lumpenproletária na contemporaneidade, especificamente na Argentina, eu indicaria a leitura do meu livro, né, que é esse daqui. Vou fazer uma merchandising aqui, pode, né, Gabriel? Então, vou deixar aqui o livro. É claro, existem vários outros. Uma leitura em espanhol na Argentina, você encontra milhares de referências sobre esse movimento, sobre a dinâmica dessas lutas, né? Mas em português, infelizmente, são poucas, deve ter umas 4 ou 5 obras aí, inserindo dissertações e teses, e esse meu livro que acaba de sair, que é exatamente sobre isso, né? Demonstrando como que na contemporaneidade o lumpenproletariado adquire uma tendência mais radical, contestadora, não vou dizer revolucionária, né, mas radical, contestadora, podendo se tornar revolucionária, né? Então eu encerro por aqui e a gente vai para um possível bate-papo e continuidade da conversa. Obrigado, professor.